pessoal da Ipagre é cortar e passar um líquido. Ali onde é que eu cortei, tem um produto. É passar lá na Ipagre e pegar. Daí passar um... Carregado, né? Ai, ai, ai. Tadinha. Ninguém me disse nada, eu quis lá pro guarda-chuva. Olha, isso aí é um dia bonito, esse cavalo de pinhão desse assim, ó. Vai colocar um pinhão agora aqui assim, ó. Ai, pinhão, a gente podia ter trazido. Não, sim, pinhão aqui assim, Ai, que pena. putz. Se eu não me esqueço, vi que os olhos aqui já estavam. Ele deve estar pedindo informação, mas tua mãe... Será que ele passou ontem de noite? Lucianinho.